Hi there. What's up with you? You look very sad. Because it's the carnival, I am alone. No problem, darling. Come with me. We go together. Eu, como brasileiro, eu acho que o carnaval é quando a gente esquece todos os problemas e tenta focar só na alegria, tenta se divertir, apesar de todos os problemas que estão acontecendo à nossa volta. É um momento de paz, é o que eu acho que o carnaval é. O carnaval para nós é uma época em que as pessoas vêm para a rua para festejar e dar asas ao seu estado de espírito, de alegria, libertar-se. Carnaval means everything to me. It means joy, means happiness. And peace and love. Yeah. So take it, take it. Shake it, shake it, yes! 3, 2, 1, go! For me, carnival is a very sad moment in the year. I don't like carnival. Samba, samba, samba.